Mas você pode, em última análise, realmente melhorar essas coisas. Vou voltar ao meu programa aqui, que está apenas usando o balão de fala no momento. O Scratch também tem alguns recursos interativos bastante sofisticados. Clico no botão Extensions, no canto inferior esquerdo, e vou ir em frente e escolher a extensão Text-to-Speech. Isso está usando um serviço de nuvem. Portanto, se você tiver uma conexão com a internet, você pode realmente falar com a nuvem ou um serviço de terceiros, e este vai me dar algumas novas peças de quebra-cabeça verdes, ou seja, a capacidade de falar algo dos meus alto-falantes, em vez de apenas dizê-lo textualmente. Então, vou ir em frente e arrastar isso. Agora, perceba que eu não tenho que interligá-los se eu estou apenas brincando e eu quero mover algumas coisas. Eu só quero usar isso como uma tela temporariamente. Vou ir em frente e roubar o join daqui, ou jogar fora o bloco say, apenas movendo para a esquerda e soltando. E agora vou juntar a isso. Então agora mudei meu programa para ser um pouco mais interessante. Então, agora vou parar a versão antiga, vou começar de novo. Qual é o seu nome? Digito, e é isso aí. Hello, banana. Ok, menos dois de verdade. Tudo bem. Então, o que eu acidentalmente joguei fora lá, intencionalmente para fins educacionais, foi a resposta real que voltou do bloco de perguntas. Isso é constrangedor. Então, agora, se eu jogar isso novamente, vamos clicar no ícone verde. Qual é o seu nome? David. E agora? Hello, David. Lá vamos nós. Olá, David. Obrigado.